Jean-Pierre Van de Biesen, Van de Biesen, pa Zaga Ulizi. Zaga, ita pa ne pa Nathan. Tatira! Bala si gumi a dali ang Pancho Zuan. Serio? Bala ah, pero, si gumi. Pero kara ba, inota un, itong angkos ko te ore si gumi. Si minuti nga ram. Bon, yaman, bala po ne, bala dal kinanding. Sa aking ginawa yaman di kalis yung mga perpaning gumi yan. Kamagi kemen, bon, ilo sa bon. Sino, bigan ang disamit sa bay, mesong oras, si. Claro, está meta de pensamento, pero digo realmente passando, não sei. Steven Rua, Steven, Champi! Penalti! Penalti! Romana. Como árbitro, bom, miquemen a nós, a mim, para mim, me não vai que muito bom. Nós me nem medo de bebisa algo. Pero o refri está mais cerca, está fluido um penalti na 95 minutos. Cachiquelpa, David Dubero. David Dubero está em Cachiquelpa, na e Jean-Luc Bergen. Por ponerse já. Por ponerse a trope cerca de la gran final. No que está en final ainda, pero por ponerse a la gran final, y naturalmente, cos por complicar para el equipo de Estrella. 96 minutos. Esto mira por Pedro Malmaceda, mesmo que mira, mi mes está yendo, qué bonfel. ¿Para qué tú? Aquí te sentimiento de fútbol. Jean-Luc, está posicionado su mes. Jean-Luc, tira! ¿Qué? ¡Equipo te tiré! ¡Equipo te tiré! É porteiro Tine! E Estrella está classificado, seu Vega está acaba. Vega está acaba, Jean-Luc Berger está fazendo penalti. Sim, Jean-Luc Berger está fazendo penalti e Vega está acaba. Seguro que sim. E porteiro Carlos Germán, herói de anoche aqui. Seguro que sim. E partido está terminado, Jean-Luc Berger. Está gerando penalti que não, e seguro.